bem feliz. Sua estrela no céu a brilhar. Porra, o Vasco não caiu, porra! Caralho, não, porra! Não caiu. Empurramos o peixe. Valeu, parceiro. Ei, se fuder, sardinha. Ei. Porra! Vou ficar sem voz hoje, maluco. Porra! Caralho! Caralho, maluco! Série B! O Santos vai jogar a Série B! Arerê! Santos vai jogar a Série B! Porra! Santos vai jogar a Série B, porra! Caralho, chupa! Vasco, porra! Valeu! Valeu, irmão! Come on!